Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Bom, muitas pessoas hoje têm a vontade de ganhar skins grátis e, tipo, não sabe como fazer isso. Hoje é o seguinte, eu ganhei essa AK aqui, ó, 47 Star Trek Gelo Compacto, e vou fazer um sorteio pra vocês, caso esse vídeo atingir mais pessoas aí. Como assim atingir mais pessoas? Eu vou colocar uma meta aqui de pelo menos 150 likes pra gente bater. Se a gente bater essa meta, eu vou fazer o sorteio pra vocês dessa AK. Pra você participar, é só você comentar aí abaixo por que você deveria ganhar essa AK e deixar o like, tá? É muito importante, claro, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, você vai estar participando. Essa casinha aqui libera daqui a 7 dias, se daqui a 7 dias a gente tiver batido essa meta, eu vou fazer o sorteio para um de vocês aqui nos comentários. Bom, pessoal, basicamente hoje é possível sim você abrir caixas totalmente de graça dentro do Counter-Strike 2 e sair profitando bastante saldo aí, skins e muitas outras coisas aqui. Uma delas é você acompanhar o canal, que você pode ganhar skins, e além disso, sim, acompanhar as lives que eu faço. Bom, pessoal, basicamente hoje eu vou ensinar vocês a como ganhar skins, que é totalmente de graça para você. A primeira coisa, rapaziada, o primeiro site é basicamente o Keydrop, keydrop.com. Você tem que colocar esse link aqui. Lembrando, como que você faz para você ganhar suas caixas? Você vem aqui, ó, usar o código promocional é DNXCSGO, tá bom? Você vai clicar em aplicar, vai ganhar 10% de bônus, se caso o senhor quiser fazer alguma recarga aqui dentro do site, tá bom, pessoal? É muito importante para que possa até mesmo tá te ajudando a ganhar mais skins, etc. Quando você utilizar esse cupom, você vai ganhar basicamente 55 centavos de graça. Se você vir aqui nas caixas aqui, você pode encontrar duas caixas, a Ice Blast e a Mil Spec. Recomendo que você abra a Ice Blast aqui, mano, quer ver, ó? Que é 32 centavos, mas pode vir bastante skins legalzinhas, tá bom? Vou abrir uma aqui só pra vocês terem uma noção. Olha só, veio Factor New, quase 54 centavos, dobramos o valor da banca. Você pode também, se você não gostar da skin, vir aqui em Skin Changer e trocar por outras skins, tá bom, pessoal? Lembrando, é de graça, pessoal, que você pode abrir caixas. Então, a gente tem que não ficar procurando muitas coisas, não, tá bom? Agora, pessoal, a gente vai vir aqui no PGL. PGL, basicamente, pessoal, é um dos outros sites que eu gosto de abrir caixas aqui. Não basicamente abrir caixas, profitar, ganhar um saldozinho aqui, tá bom? Como que você faz pra ganhar saldo, Danny? Olha, eu vou mostrar pra vocês o withdraw aqui, ó, cripto. Se vocês quiserem sacar em cripto, vocês podem sacar, tá bom? Eu, hoje, no dia 15 do 9, parará, parará, eu saquei 50 mil coins. Já foi enviado pela minha carteira, já chegou na minha carteira. Se vocês quiserem ganhar também, eu já tenho 16 mil coins aqui. Você pode basicamente vincar o CS2 instante e sacar qualquer skin dentro do valor disso aqui. Lembrando, se você for Prime, você vai ganhar bem mais do que qualquer outra pessoa que utilizar. Se você não tiver Prime contra Strike, talvez você não vai ganhar tanto saldo. Mas se você tiver o Prime na sua conta, tudo certinho, mano, você vai vir aqui, ó, PLG.bet, tá bom? Você vai entrar dentro daqui, vai vir nessa área aqui, ó, que vai estar para logar. Eu vou até fazer o logout para vocês entenderem melhor. Vai ter o SIGIN, tá bom? Você vai clicar aqui no SIGIN, SIGIN TO STEAM, para logar na Steam. Não tem muito erro, pessoal. Vai logar na sua Steam, tudo certinho. Pode. Após isso, rapaziada, vocês vêm no Bonus User e vem aqui, ó, entre promo code, tá bom? Promo code é DNXCSGO. Quando você utilizar esse promo code, você vai ganhar 4 dólares a 5 dólares. E com esses 4, 5 dólares, olha só, mano, é 5 mil coins, entendeu? É 4 mil coins, dependendo se você tiver o Prime. Eu recomendo que você tenha o Prime para você fazer esse uso do cupom, porque você vai ganhar bastante saldo aí se você for Prime, tá bom? Olha para vocês verem, pessoal, tá vendo essas skinzinhas aqui? 59 coins, mano, você tá entendendo? 60 e poucos coins, mano, olha aqui, MP9, ou skins, tipo assim, extremamente baratas, e você pode basicamente utilizar elas, fazer a boa. Eu vou pegar, galera, essa skin aqui, ó, que é Star Trek, e ainda é bonitinho, ó, Mac 10 Star Trek, baratinha, cara. Ela é Worm, vamos ver como é que ela vai chegar. Eu vou retirar só de Lero Lero aqui pra vocês, tá bom? E é mais uma skin que eu vou utilizar pra fazer sorteio aqui nas lives, né, mano? Olha aí, tá aí, rapaziada, ó, Mac 10, tá bom? Não tem erro, ó, já chegou aqui no inventário, você pode
pode ver que chegou no meu inventário, tudo certinho. É uma Mac 10 baratinha, tá bom? Mas é uma Mac 10 Star Trek, né? Lembrando, como eu falei pra vocês, como vocês vão ganhar muito saldo, vocês podem pegar diversas e diversas skins, tá ligado, mano? Skins baratas, skins, sabe, fenomenais. Olha, tem um MP9 aqui legal, tem outras skins legais aqui. Deixa eu até abrir pra baixo aqui pra ver se eu acho alguma outra skin assim que daria pra me retirar, que seria bem legalzinha. Pra até mesmo fazer sorteio pra um de vocês aqui que me acompanha, tá bom, pessoal? Tem P90, tem tudo. As skins que vocês gostam aí... Olha, cara, eu gostei daquela Famas, mano. Cadê? Tinha uma Famas aqui, ó. Essa Famas aqui, eu adorei ela. Vamos pegar ela aqui, ó. 224 coins. Vai estar enviando a trade pra mim. E você pode multiplicar o seu saldo também, se caso quiser. Você pode brincar nos jogos aí dos sites, tá bom? Olha, chegou aqui, basicamente, nice. Belezinha, rapaziada, belezinha. Uma, duas, três skinzinhas que a gente pegou aí, ó. Essa aqui valeu a pena, tá, pessoal? 200 coinzinho, veio uma skin de quase R$2 e ela veio testada em campo com float 0.26, uma paminhas bem interessante aí pra nós. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham entendido como que funciona pra participar dos sorteios, pra ganhar skins aqui dentro do CS2, abrir caixas grátis, tá bom? Eu recomendo demais que vocês façam esses métodos aí pra pegar o saldozinho que é grátis, só utilizar o promo code DNXCSGO e fazer sucesso aí com as skins, tá bom? Um grande abraço pra todos vocês, valeu, falou e fui!